Boa tarde, dona Fernanda. Opa, tudo bem? Eu sou eu mesma. Tudo bom? Fica à vontade. Tá legal. Se quiser ter uma balinha aí do ladinho da porta, tá? Tá, legal. Tá bom? Tem uma aguinha aqui também da senhora, tá bom? Obrigada. Temperatura do ar tá boa? Tá ótima, tá tudo ótimo. Essa rádio tá boa? Tá bem legal mesmo. Você gosta dessa rádio? Tá tudo bem. Tá bom. O endereço aqui que você colocou mesmo? Tá tudo bem. Mas, gente, que estressada. Tá se achando. E aí, gente linda, tudo bem com vocês? Suavão? Hoje iremos analisar umas conversas aí bizarras, engraçadas, barra malucas, de motoristas galera aí no aplicativo. A gente achou um compilado dessas conversas e, mano, a gente começou a chorar de rir, porque é muito bom que a galera conversa. Ana, desculpe. Vou ter que cancelar, tô tomando caldo de cana. Tá bom. Motorista sincero, né? Nossa, muito sincero, tem bem uma desculpa. Vou ter que cancelar. É, tô tomando um caldo de cana aqui de boa. Segue na Luiz Paulo Franco. Olha pra esquerda. Segue nessa avenida. Pra onde você tá indo, cara? Errei. KKKKKK. Voltando. Preocupa não. Você riu de mim, agora magoei. Você riu de mim agora. Pelo amor de Deus, que maravilhoso. Fofo. Olá. Acabaram de vomitar no meu carro. Então cancela, por favor. Pelo amor de Deus, o motorista deve passar por cada coisa. E dá multa, viu, gente? Você vomita no carrinho. Aí outro dia um amigo meu pagou 200 porque vomitou. Sério? Uhum. Mensagem de Ivan. Arrume sua localização, sou motorista, não carteiro. Meu moço, né? Que horror. Vai demorar? Sim. Quantos minutos tu acha? Se eu puder dirigir, acho que chego mais rápido. Eu faz meu dirigir. Estilo. Faz meu tipo, estilo. Você vai ficar perguntando? Você vai ficar falando, você não vai deixar eu dirigir. Fica fazendo um monte de pergunta, tá vendo quantos minutos chega, entendeu? Cadê você? Moço, você passou reto. Achei que era uma prostituta. Sou eu. Você é prostituta? Não. Tô voltando. Eu prostituta não pode pedir Uber, gente. Que p*** é essa? Não faz e se fosse a prostituta? Fosse? Terminou o trabalho, cansou da esquina, quer ir embora. É, qual o problema? Uber. Você é prostituta? Não, tô voltando. Oi, boa noite. O senhor já tá vindo? Estou no posto com dor de barriga, já vou. Ok, boa sorte. Por que contar que tá cagando, por gente? Porque por mim é qualquer coisa, né? É, fala, eu tô abastecendo. Oi. Onde você tá? Perto de uma academia. Estou bem em cima do pinto. Estou bem em cima do ponto, né? O que será? É do ponto, boa. Ai, que chato. Estou bem em cima Nossa, do pinto. Nossa, tenho muito pânico de corretor. Inclusive, é um bom analisando esse, de analisar corretor. Corretor automático. É. Vamos fazer. Querem, Vamos. Querido? Manda pra gente aí umas seus coisas. Erros, seus prints. Moça, boa tarde. Moça, você aceita transportar um cachorro? Grande ou pequeno? Médio, vai no meu colo. Cachorro animal ou homem? Animal. Sim. Boa noite, você tá onde? Boa noite, o senhor saiu, o senhor achou que eu ia te assaltar. Lógico, maior cara de ganso. Esse é o meu preferido. Cara de ganso. Eu chorei de rir quando vi isso. Cara de ganso. Pro passageiro dizer isso, qual foi a relação de olhar, assim, do tipo... É. Oi, boa noite, atropelei uma capivara, vou ter que chamar o Ibama. Gente, é sério, Kaká? Sim, infelizmente. Vai demorar muito? Nossa, moça, arrebentou meu para-choque. Vou ter que chamar o Ibama, isso daí é zoeira. Eu acho que acontecer qualquer coisa, ele vai ter que cancelar, ele dá uma trollada no passageiro. Tô esperando o passageiro vir com dinheiro. Acredita que subiu no prédio e ainda não desceu? Conseguiu? Consegui ainda não, menina, subiu e não desceu mais. Que isso, gente? Te dá puta, desculpa. Nada, Kaká. Ah, mas é sem noção. Entendo. Gente, mó papo. Desabafando, puta né? Puta papo da vida. Tô falando que vira um messenger no negócio. Eu nunca conversei. Eu sempre falo assim, tô no elevador. Não. Oi! Você tá onde? Você passou por aqui. Eu tava do lado de fora. Eu até babei. Você viu eu? Você viu com L. Você viu eu? Que? Moço, fui correr atrás de você, você acelerou. Eu achava que era um vagabundo. Era eu. Esse povo andou muito assustado, né? Tadinho, acho que eles passam assim, vários casos de assalto, né? Sim. De coisa... Eu tô indo em frente à Praça do Rio. O senhor tá indo pra destino e não vai me buscar? Não quer falar nada. Bruno, aqui é o seu passageiro do Uber. Estou com uma mini churrasqueira que cabe no meu colo e um saco de carvão. Tem algum problema? Se você me chamar pro churrasco, não. Esse é rolê. Esse é parça. Esse é parça bonito. Esse é maravilhoso, gente. Amei. O senhor tá vindo? Não, estou do outro lado da Dutra. Então, por favor, se o senhor não for vir, cancele.
Ah, eu até ia, mas agora não vou. E se você quiser cancelar essa merda, você cancela. Vai pra puta que pariu, folgada. Não sou teu empregado. Que horror! Eu acho que ele tava nervoso, já tava estressado. Nossa, mas aí eu penso assim, melhor pra ela que descobriu antes da hora que ele ia ficar nervoso. Porque ia andar com um motorista péssimo. Vamos olhar a nossa nota do Uber. Quem vocês acham que tá melhor de nota de Uber? Eu acho que eu sou um passageiro meio chato às vezes. Não, você é mais legal que eu. Quanto é tua nota? 4,69. 473! Nossa, mano! Ganhou, gente! Tô indo bem. E agora corre lá pro canal da Mana que tem uma batalha de hoje, como sempre, tá bom? Se inscreve. Terça-feira tem vídeo novo e a gente se vê por aí, beleza? É nóis! Beijo, meu amor! E quero saber a tua nota do Uber, tá? Conta aí. Quero saber se já teve um diálogo bizarro também, tá bom? Aqui é uma água, aqui é uma bala agora que acabou o vídeo? Não.